Nação Azul. Tô cumprindo aqui, fazendo uma promessa na realidade. Fantina é nós, no túmulo do saudoso Roberto Batata. Pra juventude que não conhece Roberto Batata, puxa o zoom no Roberto Batata. Grande jogador, fez história no Cruzeiro Esporte Clube. Grande Roberto Batata. Vem em mim. Foca em mim, Euler. É o seguinte, Roberto Batata, 1976, teve uma morte precoce com um acidente automobilístico. Estava disputando a Libertadores. E os jogadores do Cruzeiro Esporte Clube, Jairzinho, Tostão, Palinha, Nelinho, Raul, enfim, fecharam um pacto e ofereceram a Libertadores para o Roberto Batata, de 76. Grande Roberto Batata, grande jogador, que a torcida do Cruzeiro, para quem lembra, tem saudade até hoje. Para você, jovem, fica aqui a homenagem ao grande Roberto Batata do Cruzeiro Esporte Clube. Roberto Batata, estamos aqui de novo. Vou deixar essa bandeira aqui. Vamos fazer uma homenagem. E também vamos fazer aquela corrente, Roberto Batata, para que o Cruzeiro saia dessa situação de rebaixamento. E nós não vamos ser rebaixados não, Roberto Batata. Vamos lutar, vamos vibrar. Vim aqui acender uma vela. Aqui a minha promessa. Vou voltar quando o Cruzeiro sair do rebaixamento. Nós vamos voltar aqui. E mais uma vez, grande Roberto Batata. Tá aí a minha homenagem a este grande craque do Cruzeiro Esporte Clube, Roberto Batata. Tá aqui a nossa bandeira. Vamos junto. Cruzeiro não vai cair não. Time grande não cai não. Fantina é nós. Time grande não cai não. Um abraço, Nação Azul. Um abraço, Nação Azul. Valeu. Fica com Deus.